Grava, grava pra te ver se Ranqueadinha na Dust 2, Esterinho, Drizzy, Ratão sem máscara. Vambora, vambora, Rato. Só Foco, vem. foco agora, hein, time. É o quê? Bora, É o bora. quê? É o quê? É o quê? Eita porra, os caras falam foco e não vê o que é a porra do. Caralho, mano. Sei não. Vamos ver. Quando entrar, a gente vê aí. Se achar um Ó, refém, você iniciar pode no campo upload. de tiro, Pega hein? training Campo course ali, de tiro. mano. É, training Não, course é campo de melhor. tiro. Isso. Tem que descobrir que porra que era esse mapa aqui. Os caras entraram. Vamos, Ratão. Você vai de recruta, Ratão. Pega o personagem de Ratão, senão você vai de recruta na ranked de Ratão. Vai, Ratão. Vai, Ratão. Vai, Ratão. Prioridade, Ratão. Agora é ranqueado, Ratão. Agora o bagulho é louco. Tira essa Aperta máscara o aí, E, Ratão. nego. Ô, Patife, aperta o. Apertei. Tira a Ninguém máscara, tem nego. mais, mano. Refém, refém, Drizzy. Cuidado com essa porra aí. Porra. Que isso? Pode jogar sério? É sério, é jogar sério. Serinho, é sério. Tô gravando, mas é sério. É embaixo, é embaixo, é embaixo. Vou guardar o carrinho. Mataram meu carrinho. Mas tá lá embaixo, né? É, era no, eu marquei já. Ah, filha da Vamos puta, mutar esse como esse maluco. Cara viu, velho? Ah, vai ter que mutar o porra do cara. No lugar de ajudar, o filho da puta quer atrapalhar mesmo. 10 segundos pra inserção. Vem cá, cadê conta pro casual, mano? Conta. Porra, foda, hein? Porra, as ideias, velho. O cara tá ranqueado fazendo essas cagadas. Tá mudando. Pô, pior que eu não consigo mutar, mano. Aperta Segura tab e setinha. Não, então, mas a minha setinha pula do meu nome direto pro outro time. What? Não consigo mexer em ninguém do nosso time. Pior que ela tá cantando, eu tô ouvindo aqui. Ratão, cuidado aí. Tem alguém aqui comigo? Tem cara marotado, mas tem cara marotado, eu tô indo aí. Mas tem cara marotado. Ô, vamos estourar em cima do hostage lá, é, mano. É, então, vamos assim, vai, no, vai, aí mesmo, Ratão, aí mesmo. Mas tá, calma, tá, mas tá, calma. Tá fechado. Puta que pariu. Ninguém tá estourando mais. Tá fechado, tem cara marotando aqui. É. Quem tá trocando tiro? Vocês, cara? Não. Eu tirei aqui um negócio aqui. Caralho. Tem cara camperando na escada aqui, mano. Descer pela escada vai ser suicídio. Ó, tem um buraco em cima aqui, eu vou estourar um buraco em cima, beleza. Alguém tá de termita? Não, né? Não. Precisava de cover aqui. Aqui, Ratão, dá um martelado aqui, ó. Eu vou explodir. Sai de sai de Não, explodir faz muito barulho, mano. Isso ah, é, o cara mano. Me matou. Estourar o martelão, o Ratão já estoura lá dentro, velho. Drone ativado. Tá aí, Ratão, embaixo de você, certo embaixo de você aí. Pera aí, Ratão, vou marcar Vamos o cara. Ratão, acho que é realmente o martelo do Thor, né? Ratão, tem poison aí, não pula não. Eu tô afimzão de pular, mano. Pera aí, eu vou pular. Vem. Porra, caralho, tinha um cara aqui do lado, mano. Em cima? Fudeu com minha vida toda. É, em cima, matei. Ah, aí na esquerda, Ratão, na esquerda. Ô, Patife, na esquerda. Ah, puta, que susto. Eu devia ter varado a parede. Tem que ter aqui? Virado atirando, mano. Ah, eu não sabia onde ele tava. Eu não sabia que tinha aquele cantinho. Quebra mais um, Rato. Mano, não deu. O cara tava lá atrás. Tá atrás do servidor da direita aí. Aí, eu a tava direita, com a direita, 5 direita. De vida, ah, mano. O armário, o armário. Ele tá atrás do armário. Ó, ó, ele tá vindo aí. Tem passo aí. Vai, Shiu. Tira o Sambiri, sir. Ele tá na direita, no cantinho da sala. Cantinho direito. E tem um buraco no chão, cuidado. Ei! Ah, você acertou o cara, velho. Que merda. Tem esse e o outro tá na tua esquerda. O Sam. Caralho, que porra é essa, mano? Eu acho que ele tá aí, esquerda e abaixo. Esse... Ah, te marcou, puta. Sabe que você tá aí, mano. Tem um na esquerda aí também, ó, Estéreo. Fala da tua esquerda. Ó o buraquinho, no chão, não? É o mesmo cara, mano. Não, fica na dois. Moral só esperando o pixel ali, mano. 50 segundos, os caras vão tancar, vão defender. Ah, então sai rushando, mano. Sai rushando por esse buraco aí mesmo. Mas... Isso. Tenta pegar ele por trás, assim. Isso. Ah, então te vendo na câmera. Ah, nada. Tava assim, tava. Não, tá na direita, Tá ali, mano. Ah, não. Se tu desse a volta, pegava ele de costas, mano. Não, tinha a câmera, isso foi a merda.
Mas ele não tá batendo, cheio de mano, câmera. Ele não tá vendo. Os dois, ó, o cara nas costas ali, ó. Você ia matar isso, o cara das costas ia te matar. Ah, mas ia matar alguém. Nossa, que maluco, otário. Que pariu. Vou jogar sério, hein, time. Puta, é storage mesmo? Eu botei storage, nem vi storage. É, kit, storage. Kit é aquela top, salinha fechada. Nossa, kit é top de deixar o bagulho. Principalmente refém. Puta, ninguém foi de castle, mano. Eu vou de castle. Puta, não deu tempo. Tô namorando. Pra manter o refém em segurança, fortificado. Alguém foi de dagger, né, que eu vi. Foi estéreo. Ai, tem que pôr na escada, tem que ser escada. Boa preparada. Parede reforçada! Pô, pior jogar essa sala aqui sem castle vai ser foda, viu? Caralho, deixei no banheiro rapidinho, mano. Só mais 10 segundos. Parede reforçada! Alguém precisa amarotar, hein? Refém em local seguro. Não acharam o refém. Vou ficar no corredor. Porta bloqueada! Quem vai olhar a câmera aí? Alvo em campo. Deixa eu olhar. Já estão olhando já. E aí? Tá foda, vem, ratão. Como é que tá tendo? Não, tô aqui já. Ó, tô passando na nossa esquerda, Patif. Tá em cima da gente, na esquerda aqui. Tá. Fecharam essa porta aí? Fecharam, né? Puta, termite, traz gente. Pior que tá de dia, mano, me cegou foda. Vou dar a bomba, mano. Vocês estão aonde? Eles estão na minha direita aqui, ó. Me fudi. Me fudi hard, velho. O cara quebrou a parede lá atrás de mim. Tomei no cu. Tá tudo aí pelo corredor, gente. Uma coisa? Calma aí, então. Eu vou dar a volta aqui por dentro. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Boa, rato. Rato, volta, você vai ser detectado, rato. Ah, mano, e aí? Abusou, você tinha que ter voltado. Ter detectado no... Pô, abusei, mas ter detectado aqui no canto. Não, uma merda, o cara sabe onde você tá através da parede. Só o hack aí. Puta que pariu. Funcionou pra caralho. Caralho, Stélio. Pô, o Stélio me miou, mano. Nem vi, velho. Eles estão fora aí. Smoke apavorando, né, filho? Pô, refém mó gatinha, né, mano? Vamos pra ela. Ai, boa, garoto. Caiu. Só cuidado que a gente vai levantar ele com certeza. Ah, ele não caiu, ele deitou, velho. Ele dropou. Filho da puta, do cara deu drop shot e enganou bonito, velho. Isso que é o foda, não aparece 50 pontos que caiu. Não é. Caralho, 2 horas da manhã, sai de casa às 6, mano. Já vira aí, filho. Dorme no avião. É, eu ia ter que fazer 50 escala mesmo. Vou precisar de um termite, hein, velho, na próxima. Dá mais possibilidade de ataque. Tá na porta. Beleza. Ai, onde explodiu o caralho? Que agonia. Vai continuar no mesmo lugar. Os caras já sabem onde ele tá, já vem chegar atirando aqui. Nossa, ele ganhou. Puta que pariu, o maluco tá causando sambo, velho. Porra. Linda mongoloide. Filho da puta. Termite nessa. Apertou o ratão.
Caralho, eu queria de smoke, velho. Tem mais que tem smoke? Ó, o cara vai matar o refém. Que cara? Precisamos encontrar o refém. Ele foi de fuse. O mongoloide. Ih, caralho. Não, acho que ele, não é, ele jogou bem, mano. Não é tão bom, não. Eu entendi o que você quis dizer. É, jogou bem, ele sabe o que tá fazendo. É embaixo, cara. É embaixo. Ih, caralho, eu já me fudi, já. Fudi o carrinho. Onde tá o refém? Tá numa caixa. Alguém foi de termite pra gente estourar o refém? Eu fui. Só queria ter smoke, mano. Tô sem smoke. O refém tá lá na sala principal do subterrâneo. Tá. Na grande? Eu fui lá e não tava lá? Tá sim, mano. 5 segundos pra inserção. Tem um cara marotando, hein? Apostos pro resgate. Achar e proteger refém. Cuidado pra não tomar marotada aqui. Quem foi que atirou? O Mongo. Sai daqui, Antão. Dá martelada aqui, ó, pra mim. Onde? Aqui, ó. Aqui na parede, aqui, ó. Bora. Porque tem um cara marotando nesse andar aqui, Antão. Cuidado. Ó, escadinha aqui. Escadinha deles. Cuidado. Ó, tem cara lá no fundo. Acho que... Ah, não. Era o manequim. Vamos estourar em cima do refém aqui, então, de termite. Tô aqui. Vamos. Cuidado que o cara tá marotando aqui, hein, mano. Bora. Vai. Caralho, o maluco joga bem, velho. Vai, Driz. Vai, estoura aí que eu vou meter um carrinho lá. Eu não resisti. Quando eu vi o cara no quadradinho, eu larguei o martelo, velho. Ih, tem um jammer ali embaixo, ó. Olha as costas aí, ô Patife. Tá, tô olhando aqui o corredor. Puta, estourei o jammer e meu carrinho. Tem escada. Deixa que eu pego na sniper, sai. Em cima ou embaixo? Lá na escada tá. Ele subiu. Vou jogar meu carrinho enquanto isso. Acionando o drone. É, na boa, vou sair, mano. Pera aí, Ratão, vamos terminar. Pô, Ratão, dá ranqueada. Ah, mano, vai demorar pra caralho. Vai não. Aqui, velho. Driz, tá clear pra descer e pegar o cara. Não, Ratão, não tô nem afim aí. De jogar mais, mano. Ah, não, Ratão, segura aí, só ranqueada, Ratão. Driz, tá clear, vou descer. Aí. Pelo. Ele tá aqui na porta, na esquerda. Refém, mano. Pega o refém e mete o pé, cara. Pegar. Não, mas eu tô com a sniper, mano. Eu vou ir mirando. Peguei. Pega aí, sobe a escada atrás de mim. Atrás de você, Driz. Caralho, não vi, velho. Ele caiu do teto, filho da puta. Aliados neutralizados. Eu tava olhando pra fora. Filha da puta. Era pra ter acertado no refém. Nunca vi a 12 mais bem mirada, mais bem controlada do planeta. Vai, então, vai acabar rapidão, vamos perder. Puta, Master Bedroom? Não, vai Armory. É o kitchen é irado, velho. Tem que fazer 4 nesse, né, pra ganhar? Melhor de 7. Aprenda com a vida, encontrou essa gente. Proteja o refém, fortifique a sala. Não quer de pôr esse reinforce em volta aí, mano. Vou tentar pegar os caras fora, mano. Ah, tá, mas beleza, mas... Ah, vou jogar na moral, mano. Vou tentar pegar fora. Ah, não dá, mano. Aqui colocar mute é muito ruim, velho. Três, eu vou ficar aqui. É. Eu treinei essa fase contra o zagueiro. Jammer pronto. 5 segundos de contato. O cara nasce aqui. Ah, nossa, aqui, ó. Se ele subir aquela escadinha ali, eu pego uns 3. Porta Bia.
Me acharam, me acharam. Tá de smoke, Ratão? Tá de smoke? Tô. Vem cá, vem cá, vem cá. Estoura aqui, ó, KC4. Estoura a parede, KC4. Os caras estão tudo aqui. Aonde, porra? Aqui, ó, aqui, ó. Estoura aqui, KC4. Vamos pegar eles nas costas. Eles estão tudo descendo lá. Bora, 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 bora. Ah, mano. Ah, eu matei um e derrubei outro. Matei um e derrubei outro. Matei um. Vai lá, mano. Vocês contra dois. Os dois estão fora. Aqui. Aqui que vocês estão? Não, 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 não. Na sala da direita, na sala da direita. A gente fez um buraco na parede ali pra pegar eles nas costas. Eles devem estar lá ainda. Pode fazer barulho, mano. Eles não estão aí, não. Eles já entraram por baixo lá. Pega a esquerda aí, ó. A esquerda tem um buraco na parede. Tá ouvindo, Patif? Não. Esquerda? Também não sabe o que é esquerda, não, mano? Eu não tô ouvindo, velho. Esquerda aí, ó. Esquerda. Vai pra esquerda. Vai pra esquerda. Não tô falando que tem na esquerda. Aí, ó. Tem um buraco na parede. Pula esse buraco, continua na esquerda que você vai entrar pelo buraco e eles entraram e pegar nas costas. Aí, ó. Cai aí, cai aí. Aí, ó. Boa. É, então. Você devia ter quebrado aquela parede e entrado lá, mano. Ou entra aí mesmo. Não dá pra entrar aqui. Agacha, agacha, mano. Dá pra entrar? É, aperta C aí. Porra. O cara só me jotou. Alguém tem câmera? 3v1. Tem câmera aí? Vou olhar. Tá tudo estourado. Tá na escada. Plantando C4. Não ruxa não, Patife. Deixa ele vir. Tá estourando o teto do hostel. Outro teto. Tem mate do lado. Tem mate aqui, né? Cara, ele tá aí já. Com certeza. Ó, dá pra ouvir, ó. Ó, ele tá do todo direito, eu acho, Patife. Esquerda fica agora. Fica aí, atrás desse armário aí, mano. Isso. Tá só esperando. Ele tá de termite, ele vai tentar explodir essa parede aí, ó. Não, ele já usou os dois termites. Vou escutar ele, ó. Ó. Ó, na aí. Esquerda, na esquerda. Aí, ó. Ali, ali. Ele tá em cima, ele tá em cima, ele tá em cima. Ali, ali, tá, passou eu aqui, vi ó. O cano da arma eu vi o cano também ali. Pô, acabou. Vitória aliada. Ele tava aqui, né? Aham, tá. Ah, eu vi ele passando, mané. Boa. Vamos lá, 2x2. Caralho, mano, a ranqueada é muito tensa, né, velho? Aí, Ratão, a gente precisa ter levado todo mundo ali, hein, Ratão? Pô, dava mesmo. Eu vou te ter mais de novo. Com certeza vai ser lá embaixo de novo, mano. Acho que não, eles não vão. O bagulho... É, não, eles ganharam todas lá, velho. O bagulho é pular todo mundo de termite em cima do refém, mano. Pula geral ali, os caras ficam só um lá dentro. A gente vai, os caras vão ruxar que a gente pegar o refém, a gente vai só levando. Só tem que tomar é só um puxar o refém, mano. Fica um olhando no corredor e tal. Então. Mas é só puxar o refém, mano. Na hora que puxar o refém, os caras vão ruxar igual louco. Mas puxa o refém e continua lá dentro, só pra gente pegar... É, só pra acabar logo aí, Brisa, a gente ruxa. Ó, tem nego marotando em cima. Vou no refém, tá ligado? Em cima não tem nada. Ó, tá ficando um cara lá dentro, tem um no térreo. Tem um cara no andar. Ó, não tá ficando ninguém lá dentro, mano. Subiram todos. Também não entendi isso, não. Subiram todos. Faltam 10 segundos. Alguém tem vai ter nego marotando na janela. É, certeza. 5 segundos pra inserção. Mas cadê o refém? Localizado. Tá lá embaixo. Tá mesmo. Lá onde a gente embaixo, deixou. Puxa lá embaixo e foda-se. Então, vamos estourar o teto ali, mano, de novo. Vamos. Provavelmente eles vão tentar fazer a mesma coisa que a gente.
Vem por aqui, mano. Não vai, não vai por aí, não vai por dentro não, não vai por dentro não, véi. Tem cara na janela marotona. Aqui, ó. Aqui tem um esqueminha aqui que vai por baixo, mano. Ah, tomei dano de queda. Aqui, porra. Ó. Ah, já foi um aqui, ó. Ó, os caras estão marotando, gente. Os caras estão marotando. Vamos lá, Driz, na entradinha. Ó, a estéreo já tá lá embaixo, caralho. Ah, mano, eu tomei. Pô, não vem ninguém comigo. Caralho, quase matei o Patif. Te dei dano, Patif? Não. Ô, Driz, tá aberto aqui, Driz, tá aberto. Então deixa eu estourar com. Não usa o termite, não. O termite demora muito pra explodir. Pode com o normal mesmo, eu tô sem. Aí! Ó, o cara fora, o cara marotando! Pera, deixa eu levantar. Aguenta firme, cara, eu tô aqui. Isso foi engraçado, pô, que filho da puta. Caralho. Tem um cara na escada aí que não matou ninguém. Aí, ó. Ah, é o. Driz, dá cover aí, Pera aí, que tem um cara aqui, mano. Eu joguei o carrinho. Sala do refém tá clear. Opa, já vi um cara ali, ó. Peraí, Patifo, vai. Ah, onde eu tomei, velho? Na porta da esquerda. Pela parede, o cara quebrou a parede ali. Como é que ele me viu caindo, será? Eu morri aí. Driz, tem um aí na sua esquerda, tem um na sua direita. Nossa, eu vi, mas não atirei, mano. Foi burrão agora. Vamos fazer o mesmo esquema, Driz? Ah, ele tinha visto a minha arma. Será, Ratão? Vê se os caras vão spawnar. Fica em outra janela agora. Não, eu sei mas... os lugares de spawn tudo, mas... Não, mas tem que ver se eles vão spawnar lá de novo. Se pegar eles nas costas, eles spawnaram no mesmo lugar. Ah, mas aí é questão de sorte, mano. Eu vou de dock agora. A última zigueira spawnava sempre no mesmo lugar, mano. Todo não, storage não, storage não, porque não tem... Armor, não tem ninguém gente, de castle. Armor, gente. Bora de novo, pra acabar logo. Ganhar a porra. Não, é tudo ou nada agora. A gente sai. Ok. É, eles spawnaram lá de novo, Ratão. Os carrinhos vieram tudo de lá. Ah, é? Já acharam? Ah, vai tomar no cu, já acharam. Ratão. Deus. Dourou a janelinha, hein? Na área de operação. Eu vou quebrar essa janela inteira pra eles ficarem perdidos. Daí você fica naquela lá. A gente fortificou as paradas? Tinha que fortificar. Eu tô fortificando em cima aqui. Ratão, já estoura lá, Ratão. Nós vamos ver a explosão e vamos ver. Já tomei, mano. Os caras estavam esperando você nessa marotada? Caralho, me pegou não sei como. Foi muito assim em cima de mim, sabe? Puta, não peguei colete. Oh, fuck. What? Já era, tio. Mas eu reforcei lá em cima, mano. Porta protegida! Ai. Não, sério, tem hack pra esse jogo mesmo? Aquele do. Que você vê através da parede aquela parada real mesmo? Tem. Pô, eu vi um vídeo muito. Era muito produzido, cara. E tava cheio de dislike. Foi até o Guaxinim que me mandou. Eles vão entrar pela ladder lá, mano. Nossa, vou reforçar uma parede ali. Duas, na real. Nossa. Vou dar um cluster aqui, fodeu. Na direita tem, sabe? Caralho! Em cima. Essa porra mata? Mata, dá dano pra... Dá pouco dano, mas se pegar numa situação tensa, ele tá fudido. Eu acho que tem isso, era na ladder da esquerda aí.
Com medo do carrinho ali. É, o carrinho são os caras que estão aí no vestiário que soltaram, mano. Aí. Em cima de você. Acho que eles vão estourar esse teto em cima de você. Não. Que isso? Tem carrinho aí dentro, mano. Esse cara tá com aquela single fire, mano. Não vai dar pra trocar tiro com ele de longe, não. Ele matou eu e o ratão. Perdeu essa aí, acabou? Sim. Ratão louco pra perder, né, velho? Caralho! Caralho, perde aí, mano. Bosta, tem carrinho aqui. Eles vão entrar pelo buraco no teto aí, Patife. É, tá caindo muita coisa dali. Eles estão combinando. Será que o cara mirando assim, mano? O cara vai passar na mira dele e não vai conseguir acompanhar, não. Caralho. Boa. Um agente inimigo vivo. Acabou, ganhamos. Boa, time, caralho. Caralho, ganhamos. Deixa agora, errado. Sem chorar. Nossa, esse maluco tá de hack, esse Júlio, Sarney, não é possível. Não é possível, ele deu um tiro ali. 10, mano. Ele deu um tiro, ele atravessou uma parede ali que, na moral, não tinha como ele saber que tinha alguém ali. Vou de Termite, gente, ou vou de Thatcher? Vai de Termite. Pô, mas vamos stick to the plan, caralho. Falta só ganhar essa, velho. Pelo amor de Deus. Tem que garantir. O bagulho é estourar o teto do refém, pular todo mundo junto e GG. Esse Julius Sarney é cheat, certeza. Para de chorar aqui, feio. É necessário encontrar o refém. Dedico. Subsolo, gente. Provavelmente. Mesmo lugar. É. Mesmo lugar. Todos subindo, tem. Pô, os caras estão plantando Jagger, não faz sentido nenhum. Confirmado, o refém foi localizado. Faltam 10 segundos. Inimigos à vista, porão. 5 segundos para execução. Cuidado com as marotadas aí, os caras vão marotar de novo, certeza. Ó, os caras fecharam aqui em cima, hein. 2 termites. Vamos lá, vamos lá. Ratão, quebra uma aí, vamos entrar junto. Puta, como você tá lançando o cara? Cuidado aí, Ratão. Cuidado aí, Ratão. Pera aí, Ratão, matei o carrinho lá dentro. Pera aí, só da frente. Tem ninguém. Ó, eles não fecharam ali. Dá uma martelada ali, Ratão. Em cima do refém, dá uma martelada lá. Nesse andar não tem ninguém, mano. Nossa, eu assustei com o Juri Sarney, quase matei, velho. A martelada não era aqui, não, gente? Onde que eu vou? Ó, na ladder ali tem um cara camperando, olhando pra cima na ladder. Peraí, sério, vai não. Tem dois caras mirando no buraco aí, eu tô marcando eles, ó. Joga uma C4 então, Patinho. Marquei os dois. Eles tão, não tão olhando o buraco não, pode pular agora, marquei os dois, tô procurando o carrinho. Agora estouraram o carrinho. Bora. Tem mais um aí dentro. Cai. Matou? Não. Matou? Não. O Patife não matou? Acho que não. Ah, eu tô fudido aqui, ó. Ei! Mano, sério. Caiu. Tô 5/7. Ah, Drizzy, caí. Peraí, vou ver de onde ele matou. Da portinha aí da sua direita, Drizzy. Sim. Eu vi. Só falta ele, véi.
Ah, o maluco achou. Tá fechada a outra porta ali? Tá. Ó, oh, ele trocou de lado, ele trocou de lado. Você vai pegar o refém? Ele tá aí, Idris, ele tá aí. Relaxa, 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 relaxa. Ah, tá. Só pra ele vir te puxando aqui. Boa, Driz. Boa, Driz. Boa. Isso que é time. Caralho, vocês estão fodendo meu rolê, mano. Acabou, acabou, Arthur. Acabou, mano. Acabou? Era útil, é. Graças a Deus, galera, vou sair aqui. Valeu, Ratão, é nóis, galera. Final com a ranqueada. Ih, não acabou, não, não acabou, não, não acabou, não. Caralho, Ratão. Melhor que pariu, mano. Puta que pariu. É, quando empata tem o overtime lá, mano. Tá. Aí tem que fazer 2 pontos de diferença. Puta agora. Que pariu. Então, tática pica da blast. Não perde. Vai, amor, só, vai. Só não perde, só não perde. Puta. Ratão, não fica mais na janela, não, mano. É, mano, eu treinei muito bem essa parada de pegar o mas é outro janela. Nível, nessa fase aí. Então, mas naquela janela lá os caras estão mirados agora, né? Tem que trocar de janelinha. Mas era outro nível mesmo. Era pica no andar de cima, então. Agora fica na janela do andar de cima. Proteja o refém, fortifique a sala. Dropa, cadê? Dropa, dropa o bagulho aí, ô Júlio. Vai. Afastar da área de explosão, hora de se proteger de verdade. Vai, mete o pé. É, entrando aqui já. Caralho! Sem querer, eu dei um tiro no meu. Reforço de parede concluído! Quer reforçar onde, Drizzy? Tem que reforçar lá em cima. Oh, será que vem tá cá, lá vem cá, vem cá, Pati. Reforça essa da esquerda aqui, eu vou reforçar lá da frente. Acho que tá lá, então os carrinhos entraram ali. Acho que você tinha que ter ficado no último andar lá, então. Não fica aí não, eles vão te fuder aí. Puta, não peguei colete. Ah, merda. Apareceu ali, toma. Aí. Boa, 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 boa. Só volta agora, só troca de posição pra não morrer. Repondo carregadores. Boa, Ratão! Rato, caralho, isso aí. Acelera aí pra gente ir embora mais cedo, Rato. Caralho, cadê esses caras, velho? Tô rodei por todas as câmeras do bagulho, não vi eles nem. Então, só. Eu tô aqui ainda porque não passou ninguém por mim, tá ligado? Tem ninguém nas câmeras, Patif? Eu tô nas câmeras, eles não destruíram nenhuma. Ah, não destruíram uma. Opa, Driz, na sua esquerda, na salinha da sua esquerda. Ele acabou de tirar na câmera aí, acho que você viu. Headshot, tá miadão. Matei. Boa. Eu acho que tem mais um lá em cima, porque eu ouvi passo. Vamos sair. Não, será calma, que eles calma, falta ainda? Falta dois, velho. A vitória aqui é certa. Porra, mas... Aonde? Então, tem um lá em cima, que é esse Twitch aí que fica me matando direto. Caralho, levei 3, mano. Foi benzão, mano. Ô, treinei isso daí avião, treinei nessa fase aí, treinei na casinha. Aonde ele tava aqui em cima? Me tela aí, Ratão. Ele tá lá em cima, calma aí. Qual botão aqui que vai pra... Sim. Lá em cima, no último andar? Calma aí. É, ele tá tipo numa escadinha, tá ligado? Vai lá pra tu ver. Vai lá. Pode ir de frente. Vai lá, que ele tá lá fora, mano. Ele não... Quebra essa janela aí. Não. Aquela janela ali, isso. Quebra aí. Não. Tu vai sair? Aff, cara. Tá. Quebra... Drizzy! Oi. Porra, tu não tava escutando. Volta. Tô aqui. Tá. Quebra essa janela aí. Essa aqui? É. Tá. Ali. Nossa, o recorde dessa arma de longe é muito ruim. Ele não tá aí, Stero, tá aí. Ele me matou, mano. Aonde? Matei. Boa, acabou. Agora acabou. Overtime match point, foi isso? O cara ficou lá fora o tempo inteiro, mano. Boa, time, caralho. Bom, galera, foi. Agora acabou. É isso aí, manos. Foi difícil essa. Agora acabou. Deixa o seu joinha. Nós fui.